Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. Na tarde deste último sábado, dia 23, a Secretaria Municipal de Cultura e o Conselho de Cultura realizaram a pré-conferência de cultura. No evento, que contou com a participação de grande parte dos artistas do município e também de autoridades, foram realizadas palestras sobre políticas culturais para o município, proferida por José Vinagre, da cidade de Bauru, e Resgate Histórico das Leis Culturais de Tupã, proferida por mim, Renato Gonzalez. Além das palestras, foi aberta ao público uma roda de conversa, a fim de ser tiradas dúvidas a respeito dos assuntos e esclarecer outros assuntos relacionados à cultura local, de âmbito estadual e também de âmbito nacional. A pré-conferência foi organizada para atender a vasta demanda de artistas de Tupã e para trazer novos olhares a respeito dos assuntos culturais. Vice-prefeito Renan Conté, secretário municipal de cultura Douglas Guilhermont Gimenez, que não mediu esforços para que essa pré-conferência de cultura ocorresse da melhor forma possível, dando todo o respaldo ao conselho. Destaco também a presença dos demais secretários, secretário Newton Takahara, desenvolvimento econômico, Marcos Pinheiro, esporte, e Valentim Vigeschi, de obras. Agradeço também a presença dos nobres vereadores, que muito nos honram, vereadora Cris Vicente, Israel Tutu, Paulo César Soares, Paulo da Farmácia, e também o Eduberto aqui representando Paulo Henrique. Ressalto também a presença da membro de outro conselho, a Maria Helena Mozena, que é membro do CMDPD, promovendo aí a integração entre os conselhos. Bom, saúdo a todos cordialmente, em nome de todos os membros do Conselho Municipal de Cultura. Convido então, para que venha aqui representando a Câmara dos Vereadores, nosso amigo, o vereador Israel Tutu. Boa tarde. Eita, até assustei com a minha voz aqui. Que privilégio, hein, gente? Voltamos aos nossos trabalhos, pouco a pouco retornando uma casa como esta, uma casa que realmente visa ter participação cultural em nosso município, e a gente desenvolver os nossos trabalhos. Quero aqui saudar o prefeito municipal, Caio Aoki, vice Renan Contelli, em nome do presidente da Câmara, parabenizo a vocês pelo belíssimo trabalho que vem desempenhando em nossa cidade. Em nome dos secretários municipais, quero estender aqui ao nosso secretário Duda Gimenez nosso agradecimento por realmente fazer jus à pasta de cultura, não só de cultura, mas turismo e também relações institucionais. Aos companheiros de casa, Paulo da Farmácia, Cris Vicente, Paulo Henrique através do Eduberto, outros vereadores que sempre têm atuado à frente da cultura e também da Câmara Municipal. E eu quero fazer um agradecimento especial ao Tarcísio, ao Fábio Dias, que participou à frente ao Conselho. Esse Conselho de Cultura, de Políticas Públicas, sempre tem feito a diferença. Pude participar no final do ano passado e também no início deste ano, diversos debates, diversas reuniões, onde realmente era tratado com dignidade as questões da cultura em nossa cidade. Defendendo sempre os artistas e as classes que elas defendem, seja os artistas de questões musicais, teatrais, os artesãos e outras classes. Vocês têm uma grande ferramenta nas mãos, que vocês continuem trabalhando, fazendo essa união, como a gente pôde participar lá e saiu a ideia de fazer a retomada cultural de lá, conversando, fazendo esse elo entre a prefeitura, entre a Câmara Municipal, e vocês realmente lutaram, porque realmente é necessário essa retomada cultural. Eu quero aqui estender um abraço aos artistas da nossa cidade,
aos músicos, artesãos, os ex-companheiros de prefeitura, de Câmara Municipal, assim como Renato Gonzalez, também Charles dos Passos, Luiz Carlos e outros nomes que sempre levaram a bandeira da cultura em nossa cidade. Então era isso, pessoal, que vocês aproveitem a pré-conferência e que vocês tenham um grande conhecimento, adquiram um grande conhecimento na tarde de hoje. O nosso muito obrigado, até mais. Muito obrigado, doutor. Obrigado a todos os vereadores aqui presentes. Convido, então, para que venha aqui fazer uso da palavra nosso secretário municipal de cultura, o Duda Gimenez. Boa tarde a todos. Quero aqui ser breve, que hoje vocês vieram para ter uma tarde de trabalho. Terão duas grandes palestras aqui, que serão abertas também para discussões, perguntas, tirar as dúvidas. Mas eu quero cumprimentar o meu prefeito, Caioc, nosso grande companheiro, que ama a cultura e nos dá toda a autonomia e apoio para o nosso trabalho na frente da cultura. Meu irmão, vice-prefeito Renan, obrigado pela presença também, por todo o apoio que nos dá. Aos nossos vereadores, Paulão, professora Cris, Tutu, que é um grande companheiro também. Inclusive, são três vereadores que sempre nos ajudam muito na cultura. E Tutu, que fez a nossa indicação da retomada da cultura, acompanha junto com o Paulo, a Cris também, esses trabalhos, né? E nos cobram bastante para que a gente consiga evoluir na cultura do município. Então, meu muito obrigado. Agradecer também ao Eduberto pela presença, né? Representando o vereador Paulo Henrique. Meus amigos secretários, meus parceiros aí que sempre nos acompanham, trabalham em parceria com nós também, Marquinho, Newton, nosso Caichô, Valentim, porque sozinho a gente não consegue desenvolver esse trabalho, né? A gente precisa sempre estar em união, um precisa da estrutura do outro para a gente estar discutindo e fazendo acontecer as coisas no município, da minha parte mais voltado para a questão da cultura. Quero agradecer ao Renato, muito obrigado, hoje vai estar dando uma palavra para nós aqui também, falando de algumas ações ligadas à cultura, né? Zé Vinagre, que nós temos nosso Zé Vinagre aqui, mas é do meio ambiente. Aí nós resgatamos o de Bauru para estar vindo aqui passar todo o seu conhecimento, e a gente está discutindo com o Renato as questões das leis, e com o Zé vai nos dar boas informações, boas experiências, falar também sobre o edital. Aqui nós temos várias pessoas, vários artistas que participam de todos os nossos editais, né? Então tudo que o seu conhecimento vai ser muito importante para nós, tá? Quero agradecer também a presença de todos os artistas que vêm nos acompanhando e lutando pelo nosso trabalho. Nosso ex-presidente que está aqui também junto com nós, Fábio, muito obrigado, Fábio Dias. E um agradecimento especial aos meninos da cultura, como a gente chama no nosso grupo que a gente tem com eles, o André, Tarciso, Leone, Sassá, Derval, Fabiana, Fabiano, Beto, só o Diego que hoje não pôde estar aqui, que está em viagem, a Juliana. Quero deixar um agradecimento especial, porque sem eles a gente não conseguiria desenvolver um bom trabalho na cultura, porque eles ajudam nós a tocar o piano. Mas seria mais um agradecimento mesmo, e dizer que com certeza a pré-conferência é importante para a gente discutir e já pensar na questão da conferência, que será agora em novembro, e pensar também nas questões do que a gente quer para a cultura a longo prazo, pensando nas questões, nas diretrizes, nas ações que nós vamos estar desempenhando. Então, espero que todos tenham uma excelente tarde de trabalho aqui, e nós vamos estar à disposição aí junto com o trabalho, com o apoio do prefeito, do vice-prefeito, para que todos alavanquem suas ações voltadas para a cultura. Meu muito obrigado a todos.
continuidade, então, gostaria de convidar aqui nosso vice-prefeito, Renan Pontelli, para que venha fazer uso da palavra. Boa tarde. Isso, boa. Prazer enorme estar aqui. Quero cumprimentar o nosso prefeito, meu amigo, meu parceiro, Kayaoke. Um grande evento que tivemos semana passada, durante essa semana tendo resultado, e hoje aqui novamente. Cumprimentar o secretário Duda, meu irmão. Em nome dele, todos os secretários presentes. Cumprimentar o Israel Tutu, Paulo da Farmácia, a professora Cris, o Eduberto, representando o vereador Paulo Henrique, a todos os presentes, a imprensa também sempre colaborando, ao nosso palestrante, Zé Vinagre, que não é o nosso secretário de Agricultura e Meio Ambiente, pela experiência, mas é ex-secretário também, pela experiência que tem no âmbito da cultura. E mais esse momento de agradecer a todos vocês, todos que estão empenhados para desenvolver a cultura tubaense, Charles, Renato, Célio, todos que colaboram, Luiz Carlos, presidente também do Instituto, foi presidente agora o Charles, todos vocês que colaboram com a cultura tupanense, vocês terão o nosso apoio, terão o nosso respaldo. E um momento muito importante desde semana passada é hoje, para que vocês discutam essas políticas de cultura, discutam assuntos essenciais, que eu tenho certeza que vai beneficiar toda a nossa cidade. Então, mais uma vez, quero desejar a todos uma boa palestra, que boas discussões, que surjam boas ideias aqui, e que tenho certeza que a cultura de Tupã vai ter tanto o apoio meu quanto o apoio do nosso prefeito Kayaoke, que, como o Duda disse, já foi secretário de Cultura e tem uma grande paixão pela cultura tupanense. Muito obrigado. Muito obrigado, Renan. Dando continuidade, então, peço para que venha fazer uso dessa palavra nosso prefeito municipal, Kayaoke. Boa tarde. Tudo bem? Que bom. Pessoal, é realmente uma alegria para a gente estar em mais um final de semana seguido aqui na ACET, Associação Cultural, Esportiva e Recreativa de Tupã. Na semana passada, um grande evento, Retoma Cultura, onde fizemos aí uma série de anúncios do qual a gente realmente quer fazer com que a pandemia seja uma página virada e a gente só vai conseguir resgatar toda a nossa alegria, todo o nosso orgulho, realmente através de políticas culturais. Eu quero cumprimentar aqui nosso presidente do Conselho Municipal de Cultura, Tarcísio, parabenizar ele e toda a equipe pela dedicação, pelo empenho para poder estar realizando essa pré-conferência, cumprimentar o nosso vice-prefeito, Renan Pontelli, também sempre nos dando todo o apoio e respaldo, nosso secretário de Cultura e Turismo, Duda Gimenez, que vem aí desempenhando várias funções, mas que não deixa a peteca cair, está sempre disposto, ajudando, e graças a Deus a gente está conseguindo aí realizar vários eventos importantes na nossa cidade. Também os nossos vereadores, Israel Tutu, que representando a Câmara Municipal fez uso da palavra, fez a indicação sobre a retomada da cultura, tem acompanhado as reuniões do Conselho, também o vereador Paulo da Farmácia, discutiu bastante conosco a respeito do edital, também fez indicações, professora Cris, que também está nos ajudando e incentivando bastante, assim como ex-vereadores Luiz Carlos Sanches, Charles dos Passos, que também foi secretário de Cultura, enfim, todos vocês que representam a cultura da nossa cidade, né? Nós temos aqui vários artistas, músicos, grupos de teatro, artesãos, e que vão ter a oportunidade de poder se preparar para a nossa conferência, que já há algum tempo que nós não realizamos,
mas que é fundamental para que a gente realmente tenha planejamento daquilo que a gente quer para o nosso município. E Tupã, graças a Deus, tem realmente grandes artistas que fazem a diferença no dia a dia, no estado de São Paulo, no país, e que terá todo o apoio e respaldo nosso. Agradecer aos nossos palestrantes, Renato Gonzalez, também foi secretário municipal de cultura, apaixonado pela cultura do município de Tupã, que vai poder nos ajudar e colaborar com todo o seu conhecimento. Também agradecer ao Zé Rodrigues, Zé Vinagre, né, que é ex-secretário de cultura de Bauru. É que os nossos Zé Vinagre chamam Zé Rodrigues, então quase que eu fiz a confusão. Mas o Zé Vinagre, hoje pude conhecer quando chegou em Tupã, né, recebemos ele no nosso teatro municipal junto com o Duda. Ele pôde contar um pouco da dedicação, do empenho dele, e a gente sempre vê que as pessoas, né, elas, quando vem algo que ela ama, é algo que vem desde cedo. Ele falou que desde a juventude dele já se envolvia com a política cultural de Bauru e vai ter muito para ajudar a nós, passar a sua visão de toda a experiência que ele enfrentou em momentos bons, em momentos difíceis, que toda uma administração pública passa e que ele vai poder aqui trazer o seu conhecimento. E é o que nós precisamos realmente, é nos preparar para aquilo que nós queremos, é adquirir conhecimento, é debater no campo da ideia, no campo daquilo que a gente realmente acredita ser o melhor para toda uma sociedade e para o coletivo, né? Então, por isso, a nossa gratidão ao Zé Vinagre, ao Renato, por estarem vindo aqui, e que a gente possa aí ter realmente uma conferência a contento no mês que vem, e que isso não vai parar. Nós temos aí várias atividades, a feira itinerante vai começar agora no dia 30, nós teremos também durante os próximos meses o edital que já foi publicado e está todo vapor, enfim, muita coisa boa para acontecer, e não vai faltar em nenhum momento o incentivo, o estímulo e o apoio meu, do Renan e da Câmara Municipal, da Secretaria de Cultura, para que realmente a gente possa fazer tudo isso acontecer. Em especial, agradecer a vocês, né, que estão vindo aqui por acreditarem na cultura, acreditarem na arte e estarem doando o seu tempo para que a gente possa construir uma cidade com uma política cultural ainda mais forte. Não vou poder ficar até o final do evento, já peço desculpas aos dois, tenho mais compromisso, mas fiz questão de estar vindo aqui nessa abertura para dar as boas-vindas e dizer a nossa gratidão a cada um de vocês, que seja uma tarde muito proveitosa, de muito aprendizado, e que somente juntos, somente nos ajudando, debatendo, vendo as nossas realidades, é que nós vamos fazer a cidade que todos nós sonhamos. Muito obrigado, e eu quero pedir ao Zé Vinagre, que é de Bauru, né, para que venha, fique, se posicione aqui à frente, para que o nosso secretário de Cultura possa fazer a entrega a ele de um pequeno mimo, uma cesta com uns artesanatos, tanto de artistas, artesãos da nossa cidade, alguns produtos do nosso distrito da Varpa, que foram preparados para poder lhe entregar, agradecer a sua visita até a nossa cidade e a nossa gratidão por toda essa disposição. E com certeza a cidade de Tupã vai estar de portas abertas. É a primeira vez que vem a Tupã, mas eu tenho certeza, Zé, que vai ser a primeira de muitas vezes que você vai poder vir aqui. Por favor, Duda. Muito obrigado, gente. Uma boa pré-conferência a todos. Conselho tem lutado pelo protagonismo daqueles que compõem a classe artística, buscando representatividade no setor e meios de fomento e difusão da cultura em nosso município. Tais ações
são possíveis graças ao empenho de cada conselheiro, mas graças também ao olhar cuidadoso que nós recebemos do poder público, do respaldo e atenção que nós temos da Câmara, do Paço, da Secretaria de Cultura, do vice-prefeito e prefeito. É essencial que haja essa união, essa integração para que nós possamos caminhar juntos. Muito obrigado a todos os conselheiros, vocês, todos os que se fazem aqui presentes, têm dedicado seu tempo em prol da cultura tupiense. Eu estou presidente desse conselho há alguns meses, tenho assumido logo após o afastamento do nosso companheiro Fábio, e isso daqui não é um trabalho que começa agora. Esse trabalho se iniciou no início dessa gestão, quando nós montamos um grupo comigo, com Fábio, Renato e Ivan, formamos uma chapa, e eu convido aqui para que divida esse agradecimento comigo, o meu antecessor Fábio, que se afastou do conselho, mas não saiu do conselho. Ele tem atuado ainda junto ao conselho, tem ajudado e nos respaldado em todas as ações deste conselho. Boa tarde a todos. Prometo que eu não vou me alongar, mesmo porque nosso objetivo aqui é ouvir tanto o Renato quanto o Zé Vinagre. Mas eu preciso agradecer, né? Agradecer ao prefeito Caio, em nome de quem eu agradeço a todo o poder executivo aqui presente, ao Tutu, cadê o Tutu? Que agradeço a todos os representantes da Câmara, os vereadores, que têm essa integração, é importantíssima, tanto com o poder executivo quanto com o poder legislativo, e dizer que eu estou muito feliz. Me afastei do conselho por motivos de formação acadêmica, né, para aqueles que não me conhecem, eu sou representante do teatro no conselho, e em janeiro desse ano nós assumimos essa função. Como o Tarcísio disse, ele como vice-presidente, Renato como primeiro secretário e Ivan como segundo secretário. Naquele momento, nós apresentamos para o Conselho três propostas básicas de trabalho para esse ano, um mandato de um ano apenas, que era a revisão do regimento interno do Conselho Municipal. E eu agradeço a todos os conselheiros, a equipe de trabalho daquele momento, a todos os conselheiros que aprovaram, ao Poder Executivo que aceitou essa e publicou esse regimento. Esse foi o primeiro trabalho. Segundo trabalho, os editais, trabalho a continuidade dos editais e a utilização do Fundo Municipal de Cultura. E isso também aconteceu. Infelizmente, por questões da pandemia, né, que fugiam ao nosso controle, ao controle do Poder Executivo, não foi possível, até esse momento, que esses editais fossem lançados. Perdão. Mas foram agora, né? Ótimo. E temos um outro até o final do ano, um segundo edital para a utilização do dinheiro do Fundo Municipal de Cultura. E a terceira proposta, a realização da conferência. A conferência, como o prefeito disse, que já não vem sendo realizada há um tempo, mas que esse ano vai ser. Função do Conselho é de apoio ao Poder Executivo, ao Secretário de Cultura, a gente sempre disse isso, e é importantíssimo a participação dos colegas artistas, dos fazedores de cultura no Conselho Municipal de Cultura. Não apenas, mas também. Para que seja possível que as políticas públicas sejam implementadas, propostas e implementadas. Então, a conferência no final do ano, em novembro, essa pré-conferência hoje é importantíssima para esse primeiro pontapé, mas a conferência em novembro ela é fundamental, até para a composição do novo conselho, perdão, até para a composição do novo conselho no ano que vem. Então eu peço, agradeço a presença de todos aqui hoje, mas peço que para a conferência a gente triplique o número de pessoas, para que a gente possa ajudar, para que a gente possa discutir políticas públicas, para que a gente possa discutir propostas culturais para a cidade e assim auxiliar tanto o secretário de cultura quanto o prefeito municipal para que a gente possa deslanchar e fazer muito mais aqui em Tupã. Fazemos bastante. Existem cidades que fazem menos, eu sei disso. Mas a gente pode fazer muito mais. Se nós nos unirmos, se nós pensarmos juntos, se nós propormos juntos e executarmos juntos. É apenas isso. Zé Vinagre, eu quero agradecer muito a sua presença.
Tenho certeza que a contribuição será imensa, assim como também a contribuição do Renato. Agora para a próxima parte. Obrigado, gente. Muito obrigado, Fábio. Bom, passemos então à parte técnica de nosso encontro. Para tal, eu gostaria de já convidar e anunciar nosso primeiro palestrante. Ele foi secretário municipal de cultura, ex-secretário municipal de cultura, né, da Secretaria de Tupã, ator, diretor, produtor cultural e também diretor do ponto de cultura Teatro Gera Vida. Gostaria que todos recebessem aqui com uma salva de palmas nosso primeiro palestrante, Renato Gonzalez. Agradecer o convite para fazer uma exposição. Na verdade, não é uma palestra. Nós vamos bater um papo aqui a respeito das leis de cultura ao longo da história da instância turística de Tupã. Caio, muito obrigado pelo apoio, Renan Pontelli, todos os vereadores, enfim. Vou pular um pouco essa questão de cumprimentos para a gente ir direto ao que a gente tem para realmente falar para vocês. Não se trata aqui de fazer julgamento de absolutamente nada. É simplesmente mostrar para os artistas o que aconteceu ao longo desse tempo todo, os perrengues que a gente tem passado, e isso ao longo de algumas leis que nós tentamos buscar aí na Câmara Municipal, principalmente. Ser cidadão é também conhecer nossos direitos. Ou seja, se existem leis, elas têm que ser cumpridas por todos. Eu disse exatamente todos. Cidadão tem que cumprir lei? Lógico. Autoridade também tem que cumprir lei. Então, se existe uma lei, ela tem que ser cumprida dos dois lados. Senão, gente, viraria uma verdadeira bagunça. Imaginem no dia de hoje sem uma legislação. Imaginem a cidade hoje sem uma lei cultural, por exemplo, né? Seria desastroso. E isso tudo, gente, é para que haja justiça e igualdade. Para que não exista a sobreposição do poder em cima de nós, pequenininhos aqui, na verdade, tá? Dito isso, pessoal, vamos lá, vamos fazer uma pequena... Leis culturais de Tupã. Nós tentamos fazer uma pesquisa no site da Prefeitura e também na Câmara Municipal. Quero aqui agradecer o Vinícius. Cadê o Vinícius? Vinícius Luiz, ele é assessor do vereador Tutu. Ele que ajudou a gente nessa pesquisa aí. Obrigado, Tutu, por ter disponibilizado o Vinícius. Obrigado, Vinícius, que aliás começou com a gente lá na cultura, né? Bom menino. Para quem pensa que se fala de cultura há pouco tempo, tá? Buscando nos anais da Câmara Municipal, a gente vai perceber que, na verdade, a primeira lei que fala sobre cultura é a Resolução 1101, de 30 de março de 64. Quem propôs essa lei foi o vereador Walter Pimentel, e o prefeito era o Euscar Elias Bueno. 1964 é o primeiro registro que a gente achou de leis culturais aqui na nossa cidade. Gente, esse negócio não quer funcionar. Essa é a lei. E também nessas pesquisas nós achamos alguma coisa que parecia muito com o Fundo Municipal de Cultura, tá? É a tal de Lei 1449, de 4 de abril de 68, que depositava, eu nem sei quanto vale isso hoje, gente, 1.000 cruzeiros novos para que pudesse ser usado esse dinheiro em prol da cultura. O interessante é que o que falava lá não falava só sobre cultura, Zé, falava sobre esporte, falava sobre construção de escola, enfim, era um fundo, quer dizer, um dinheiro, né, um recurso que podia ser usado para várias coisas, né? A gente não sabe qual é o contexto da época, mas essa era a lei. Essa aqui é de Itacujo,
gente não quer funcionar. Aí é que eu quero que vocês façam uma reflexão, gente, tá? Isso baseado no que está arquivado lá na Câmara Municipal. Demorou 22 anos para aparecer alguma outra coisa sobre cultura, criando o Conselho Municipal de Cultura, na época do prefeito Carlos Eduardo Abarque Messas. Artistas, 22 anos depois, se fala alguma coisa com relação à cultura. Eu acho isso, achei, aliás, um absurdo, tá bom? Muitos, inclusive, na época, em 90, começaram suas carreiras. E aqueles que vieram antes da gente, talvez. Estou dizendo de leis, eu estou reafirmando muito isso, porque houveram movimentos culturais, mas não relacionados à necessidade, à obrigação da prefeitura de investir dinheiro em cultura. Ok? Essa aqui é a tal de lei. 9 anos depois, em 10 de novembro de 99, cria o Conselho de Cultura e o Fundo Municipal de Cultura, já o prefeito era o seu Manuel Gaspar. Vocês estão percebendo o delay que tem, né? 22 anos, 9 anos. 7 anos depois, nós temos aí a criação. Aliás, isso aqui para mim foi novidade. Eu não sei se quem é mais antigo que eu sabia que existia essa lei que falava que estava inserindo o Tupã no Sistema Nacional de Cultura. Para mim foi novidade. Eu não sabia disso. Certo? Se alguém aqui por um acaso, e está aberta a palavra, tá? Se alguém souber de onde se tratou isso, eu realmente, tá? Essa aqui é a dita cuja lei. 5 anos depois, vem a tal de lei Cidinha Faleiros, certo? Lei 4.560 de outubro de 2011, que institui a lei Cidinha Faleiros, que cria o Sistema Municipal de Cultura. Essa lei, ela foi indicação do vereador Luiz Carlos, está aqui. Gente, cadê o homem? Ah, está aqui. Luiz Carlos está ali. E quem era o prefeito era o professor Valdemir Gonçalves Lopes. Começava aqui, tá? Começava aqui algum tipo de mobilização em prol da cultura. Até então, artista mesmo, eram poucos que participavam, certo? Outra lei que criou o Sistema Municipal, aliás, o Conselho Municipal de Cultura. Vocês perceberam que tem uma certa repetição? Criaram várias vezes o Conselho? E isso não souberam me explicar. Lei número 4570, de dezembro de 2011, que criou o Conselho Municipal de Políticas Culturais, também indicação do Luiz Carlos. Certo? Prefeito era o Valdemir. É, como eu não sou jurista, eu não sei por que não foi feita a atualização, tal, né? Mas o tempo vai passando, vão criando outras leis. 2 anos depois, lei do Fundo de Cultura, lei 4652 de 2013, né, junho. Só que nunca houve depósito nessa conta do Fundo de Cultura. Aliás, a conta nem aberta foi, tá bom? Salvo maior juízo, Luiz Carlos, se não me engano, foi o Luiz Carlos que indicou também essa lei. Acho que veio da Câmara Municipal, alguma coisa assim, certo? Só que, infelizmente, o vereador não consegue nada sozinho. De repente, ele não consegue conversar com o prefeito, porque vai lá um vereador, tal, e boa. E se tivesse mais gente, mais artistas com ele, o que que teria acontecido? Talvez esse dinheiro tinha chego. 2 anos depois, tá? Foi criado o SIAC. Outro grande trabalho também do então vereador Luiz Carlos, que era o Consórcio Intermunicipal de Arte e Cultura. Para nós artistas seria uma mão na roda. Por quê? Porque a gente sairia um pouco dessa contratação direta com a prefeitura. Existe um consórcio muito parecido com esse que foi indicado aqui, que é o Culturando. Ele fica na cidade de Monte Azul, só que os caras fazem um monte, aliás, está na internet, quem quiser conhecer esse consórcio. Infelizmente, eu acredito nisso, não por má vontade do Luiz, mas sim, de repente, má vontade dos prefeitos. A gente nunca conseguiu tirar isso do papel. Seria assim, seria um baita de um avanço para a gente, porque nós teríamos condições de, primeiro, o artista ter lugar para trabalhar. Porque o consórcio intermunicipal, na verdade, não ficaria em Tupã,
Foram várias cidades, inclusive, que vieram aqui pactuar isso. Eu lembro de Arco-Íris, Queiroz. 22. Não vou lembrar as 22. Eu lembro, assim, que Queiroz assinou. Não sei se Oswaldo Cruz assinou. Enfim. Só que, de repente, o negócio caiu no esquecimento. Eu conversei com 3 prefeitos que assinaram a lei. E não era muito interessante para ele. Não, deixa quieto. Não vi muita vantagem. Enfim, né? Uma grande perda para o setor cultural. 6 anos depois, nós temos aí a Lei 4914, de maio de 2019, que aprova o Plano Municipal de Cultura. Gente, o Plano Municipal de Cultura estava sendo discutido desde 2011, se eu não estou enganado. Certo? Quantas e quantas reuniões a gente não participou, seja na Câmara Municipal, seja na biblioteca, o Luiz está aqui, não deixa mentir sozinho, tá? Trabalhamos e trabalhamos muito. Só que eu não sei por que cargas d'água as coisas não aconteciam. De repente, porque o prefeito não queria? Não sei. Sei que não saiu do papel, tá? E briga, gente. Se vocês acham que agora que a gente briga, não. Nós brigamos muito anteriormente. Tá? Eu lembro, por exemplo, das conferências que a gente discutiu sobre isso lá na Câmara Municipal, lotado. Ainda eles tiveram que fazer o seguinte, tiveram que dividir a Câmara Municipal por dias, né? Eram músicos num dia, teatro, circo e alguma coisa no outro dia. Foram vários dias que a gente, que o pessoal ia lá para discutir sobre as leis. Só que talvez, e a gente sabe muito bem o que, que acontece, né? O prefeito não queria fazer e não fez. Só que quando foi em 2019, eu era o secretário, a gente conseguiu convencer o prefeito na época de assinar o Plano Municipal de Cultura nosso. Com um detalhe, nós tivemos total assessoria do Ministério da Cultura à época. Foram bem bacanas, foram bem legais, ajudaram a gente. Tivemos que enxugar o plano de cultura. O outro plano de cultura, ele era excepcional. Tinha 100 e poucas páginas, bastante coisa, tá? Só que o Ministério falou o seguinte, precisa enxugar. Tem que ser enxuto por quê? Porque vocês vão colocar meta aqui que vocês não, de repente vocês não vão conseguir cumprir, vai complicar vocês. Então, reduzam, por favor, e mandem pra gente. Mandaram esse plano que está até hoje, né, em vigência, nós conseguimos fazer, convencer o prefeito a aprovar. O negócio era tão complicado que, quando a gente ia conversar sobre leis de cultura, sempre eles achavam, né, um pelinho ali, não pode, que essa lei aqui está errada, ela tem que ser atualizada. Sempre tinha isso. Não sei no tempo do secretário, tá? Eu acredito que sim, tenho certeza que o Charles deve ter passado por isso. Sempre eles achavam um pelinho ali para não deixar a coisa passar. E a gente conseguiu, na época, com o Dr. Renato, meu xará, fazer com que tirassem todas as dúvidas e que refizessem a lei. Então veio essa lei aqui, ó. 4652, de 8 de junho de 2013, que disciplinou aí o funcionamento do Fundo Municipal de Cultura e deu outras providências. Foi feito todo um trabalho de articulação, obviamente, conversamos com os vereadores, tal, enfim, conseguimos aprovar o plano. Em junho de 19, troca o secretário. Aí a gente sai, entra o novo prefeito, que era o Caio, né? E no ano de 2009, nada foi depositado. Algum artista aqui foi pegar no pé do Caio e falar, Caio, e o dinheirinho do fundo? Foi alguém, Caio? A não ser eu, que cobrei uma vez, mais ninguém. Ok? Mas vamos lá. Um ano depois, aí se lança o edital municipal. Vocês perceberam como que as coisas demoraram para acontecer? Vocês perceberam quanto tempo a gente perdeu? Se tivesse feito tudo isso lá na época de... acho que é 2012, Luiz? Ou é 2011? Me ajuda aí. Já pensou se isso tivesse sido aprovado em 2011? Olha o quanto a cultura de Tupã já teria crescido. Tá bom? Mas não, sempre tinha um probleminha. A demora, né, para chegar ao primeiro depósito no Fundo de Cultura. A classe artística se articulou adequadamente?
Isso é uma pergunta que eu jogo para vocês, artistas. Eu, na minha opinião, acho que não se articulou direito. Até porque, até hoje, eu escuto, e outros artistas escutam o seguinte, artistas que fazem parte do conselho, André. Eu escutei isso ontem. Quando eu fui falar para um artista sobre o edital, ele falou assim, não vou participar desse edital. Ah, mas por quê? Não, nem sei quem é o pessoal do Conselho de Cultura. Eu falei, cara, participa. Não, vou participar para quê? Isso aí é só para os amiguinhos do prefeito. O prefeito vai dar esse dinheiro para quem ele quiser. Eu falei, cara, você está à disposição para ir lá conversar com o prefeito. E a coisa não é bem assim. Então, até hoje, a gente escuta esse tipo de bobagem. Se tem artista que pensa isso, está se articulando, está indo para a reunião do Conselho de Cultura, está indo lá brigar, não está. E repito, né, Thiago? A gente vai e ainda toma paulada, porque acha que quem vai ser beneficiado é quem faz parte do conselho, certo? E está aqui o Fábio, é da comissão de seleção, o Diego Pantaleão também é da comissão de seleção e o próprio Tarcísio da comissão de seleção. Se falar que tem jogo de carta marcada, está falando que os três são desonestos, não que o prefeito é desonesto, porque são eles que vão analisar os projetos. Então o pessoal realmente não pensa nisso daí. E isso aqui eu tenho certeza que a gente passou bastante. Quando aprova uma lei, nossa, é aquela festa. O pessoal fica contente, fica feliz e não sei o quê, e começa a abandonar. Aí demora uma semana, mas não saiu, já começa a ficar de bico com você. Né? Eu passei por isso, eu sei de casos que o Luiz também passou, tá? Porque só sabe vir cobrar, mas depois tentar ajudar não sabe, certo? E esperando que talvez caísse do céu. Eu falei para o Dassi agora há pouco que nós artistas temos um ego muito grande, e é verdade. Só que a gente precisa dar uma diminuída nesse ego, senão a gente não vai conseguir chegar a lugar nenhum. Toda quarta-feira a gente tem reunião do Conselho Municipal de Políticas Culturais. Quantos artistas participam dessas reuniões? A última reunião eu fiquei bem espantado. Tivemos a presença lá de, se eu não me engano, 12 pessoas. Depois, o cara vai querer cobrar de prefeito, de vereador, de ex-vereador, do pessoal do conselho, que as coisas não acontecem. E detalhe, né, Tiagão? A gente toma pau de tudo quanto é lado. É paulada da população, porque, infelizmente, eu já disse isso várias vezes, a discussão cultural, ela se resume em duas coisas. Ou é a Rede Globo, que eles chamam de Globo Lixo, né? Ou é a tal de Lei Rouanet, que nós mamávamos na Lei Rouanet. Bom, eu quero saber onde é que está o meu, a minha mamadeira da Lei Rouanet, porque eu não achei até hoje, porque nunca ganhei. Então como é que você vai debater com um povo desse? Aí o pessoal pega bem em cima da gente, tá bom? Eu não sei os outros conselheiros, mas eu já recebi várias críticas dizendo o quê? É aquilo que o Caio sempre fala pra gente, tá? Gastar dinheiro com cultura para quê? Tem que colocar dinheiro na Santa Casa. Aliás, o povo de Tupã tem problema de toque. Ele só pensa em Santa Casa, Santa Casa, Santa Casa. E irrita a gente. Não que a Santa Casa não mereça, pelo amor de Deus, não é isso. Mas a gente precisa ter outras coisas também. Até porque, se eu não me engano, a gente tem cultura, tem também saúde. Se o cara tem entretenimento, se o cara tem cultura, com certeza vai ajudar também na própria saúde. O Robson Risse, o Robson veio hoje. Ô Robson, desculpa, mas a idade chegou e o óbvio já não está funcionando mais. O Robson é um dos caras que defendem a questão aí da dança aliada à saúde. Que dançar faz bem à saúde, que gera saúde. É ou não é, Robson? Mas, né, os caras falam que a gente quer só mamar. O que mata a gente são as eleições. Vocês perceberam isso? Começa as coisas a andarem, aí tem eleição. Macete é o seguinte, gente, vamos fazer as coisas antes das eleições, porque em ano de eleição, chegou no mês de março ou abril, março ou abril, Caio, que não pode fazer mais nada. Abril, chegou em abril, gente, acabou, tá? Caiu em ano de eleição, já era. E pior, são duas eleições, né? No caso, uma para presidente e governador, outra para prefeito. Então, basicamente, para trabalhar, a gente tem aí 2 anos. Caminho da luta pela cultura. Qual que é o caminho que eu, Renato, particularmente acredito? Que se a gente tivesse feito isso antes, com certeza não tinha esperado tanto tempo para ter lei cultural. Tá? Construção política ampla, que envolva trabalhadores da cultura, gestores públicos, políticos de vários partidos.
pontos de cultura, conselhos, fóruns de políticas culturais e as mais diversas organizações do setor artístico cultural. Se a gente conseguir juntar todo esse povo aqui, né, vai ser uma coisa bacana. Um exemplo dessa demonstração de força foi a aprovação pela maioria dos votos da Lei Aldir Blanc na Câmara dos Deputados e posteriormente no Senado. O que os artistas do Brasil inteiro fizeram para aprovar a Lei Aldir Blanc foi uma coisa maravilhosa. O Zé Vinag sabe disso. Nós mandávamos vídeo, foto, pegando no pé de um monte de deputado, um monte de senador, a classe artística precisa disso. Aí as coisas começaram a andar, a gente criou aqui Tupão GT, né, um grupo de trabalho, da qual fazíamos parte eu, André, Robson, Josier, Élica, esqueci de alguém, André? Tinha mais alguém? Oi? A Gigi, nossa gente, desculpa. E a gente ali sempre discutindo sobre a Lei Aldir Blanc para poder montar, liga pro Duda, o Duda vai. O Duda brado com nós, a gente pegava no pé dele, mas não tem problema, né, Duda? Mas sempre lá ajudando a gente. Então, para fazer o quê? A lei estava para beneficiar eu, a Gigi, o André ou o próprio Robson? Não, era para beneficiar todo mundo. Quantos artistas aqui do Pano se beneficiaram da Lei Aldir Blanc? Várias pessoas. Tá bom? Só que isso exigiu o quê, gente? Um baita de uma união. Vem cá, Duda, vamos conversar. Um domingo à tarde eu fui na casa do Caio conversar com ele, explicar para ele o que estava acontecendo. Sempre se articulando. Não é sair daqui hoje e simplesmente esquecer. Porque senão a gente vai voltar em 1900 e Guaraná de Rolha, né? E as coisas não vão acontecer novamente. Se a gente sair daqui hoje e não cobrar o próximo edital, vai ficar como está. Vai ficar como está. E é por maldade que o gestor faz isso? Não, gente. Porque o cara tem uma cidade inteira para administrar. Se a gente não estiver lá lembrando o camarada para poder fazer, não faz. Não dá conta. Eu sei do que eu estou falando, gente. Já passamos por isso. Certo? E o Caio é meio esquecido, sabe? O Caio é um cara meio esquecido, então tem que lembrar sempre ele. E gostaríamos, gente, que essa mesma energia dispensada na Lei Aldir Blanc, ela pudesse ser sempre. Vai lá o Tiagão cobrar a questão dos músicos, vai lá o Fábio cobrar a questão do pessoal do teatro. A Dona Maria da Luz. A Dona Maria está aí? Ei, Dona Maria, essa daqui eu vou falar para você, cara. Não perde uma reunião. Eu falto. O André falta, Dona Maria não falta, tá bom? Dona Maria não falta, mas está lá levando as demandas do pessoal do artesanato. Deve escutar poucas e boas também. Então, se essa energia toda da Lei Aldir Blanc, daqueles GTs que nós montamos da Aldir Blanc, pudesse continuar naquela energia fazendo cobrança, não é cobrança de ir para a internet e fazer crítica, gente, não. O que a gente costuma fazer? Nós, né, desse conselho, a gente costuma... até porque o Duda nos dá essa abertura, nós montamos o edital e a gente leva para o cara. Meu, está aqui, estuda, leva lá para o jurídico. Então tem essa questão dessa troca. Só que isso tem que ser sempre. Agora, não adianta o artista pegar e ficar achando que porque nós temos essa ligação com o prefeito, com o vice, com o secretário, que a gente está fazendo coisa para a gente. Né, Ivan? Ivan, coitado, ele está mais lascado que todo mundo. Né? Porque músico é a maior classe artística da cidade. Essa é a verdade. Se o Ivan for falar para vocês as cobranças que ele recebe, é coisa de louco. Tá bom? Maria Elisa está aqui também, do pessoal do Música e Arte. Enfim, é isso que a gente pede para vocês. Terminando essa conferência, não vamos demandar, gente. Vamos continuar conversando, vamos continuar ajudando, na verdade, o poder público, porque não dá, não tem como eles fazerem tudo sozinhos, e vamos a gente pegar e vamos ralar. Não adianta ficar criticando. Não adianta o cara chegar para mim e falar, não, pô, 2.000 de prêmio. Me disseram isso ontem. Sim, 2.000 de prêmio, mas só isso? Pô, tem lá festivais, 15.000. O cara nem sabe como funciona festival. E vem julgar a gente por conta de um prêmio de R$2.000. Então nós, artistas, também precisamos baixar um pouquinho a bola e ser um pouquinho mais humilde e começar a trabalhar um pouco mais, tá? Repito, se essa energia da Lei Aldir Blanc pudesse se estabelecer, hipoteticamente, tá? A partir de hoje, seria muito bacana, tá? Eu sempre converso com a Josier, da academia, e o que ela fala? Eu não vejo, por exemplo, pessoal do artesanato assistir nossos espetáculos. Eu, do teatro, posso afirmar, tem gente de teatro que não vai assistir meu espetáculo. Posso afirmar
com a licença do Charles, que é diretor do Grupo Fênix, a mesma coisa. Tem artista de teatro que não sabe que o grupo deles existe. Pera lá, gente, onde a gente quer chegar dessa forma? Se eu tivesse em cada espetáculo meu, pelo menos um terço do pessoal, dos artistas, gente, eu estava sossegado, não precisava nem concorrente e tal. E cobrando um ingresso de R$5. É isso que a gente pede, certo? Então é só isso que eu tenho para falar para vocês hoje, fazer esse resgate. Não é bem um resgate, né? Mostrar para vocês o quanto tempo a gente perdeu, às vezes com brigas pessoais, às vezes porque não cobra direito, ou porque às vezes não conhece a legislação. Certo, pessoal? Se alguém quiser fazer algum tipo de pergunta, vamos fazer no final, né, para não atrapalhar aqui o Zé, tá bom? E mais uma vez, gente, obrigado, eu espero ter colaborado com vocês, e mais uma vez eu peço, união, união e união. Muito obrigado, Renato. Gostaria de salientar também, agradecer a presença da Dabliana, que está representando aqui a vereadora Claudinha. Passando agora para a nossa segunda atividade, a nossa segunda palestra, vou apresentar para vocês uma síntese aqui do nosso currículo, do nosso segundo palestrante. Eu digo uma síntese porque o currículo é extenso, mas ele, dentre outras coisas, foi secretário municipal de cultura de Bauru, foi vice-presidente do Fórum Estadual de Dirigentes de Cultura, vice-presidente da Federação Paulista de Cine Clubes, parecista do Ministério da Cultura, integrante de comissões de julgamento do PROAC, Programa de Estímulo à Cultura de Bauru, Lei de Incentivo à Cultura de Franca, atual presidente do SAC, Sociedade de Amigos da Cultura, entidade cultural com mais de 25 anos de atuação em Bauru e em região. Para tratar do tema Políticas Públicas para o Município, eu tenho a honra de anunciar José Augusto Vinagre. Bom, primeiro eu queria dizer que eu sou o Zé Vinagre original, tá? O meu Vinagre. O Vinagre é sobrenome mesmo, meu pai é português, e a mesma origem desses nomes aí, Vieira, que nem nome de árvore, de objetos, meus antepassados foram mais radicais, puseram Vinagre, meu sobrenome. Então eu sou original, devo ser mais velho que ele também. Queria então já agradecer também o convite do Duda, do prefeito Caio. É a primeira vez que eu venho para Tupã, apesar de ter trabalhado bastante aqui na região, faço bastante trabalho em Marília, ajudei a montar um museu em Achaporã, mas nunca tive a oportunidade de ter vindo para Tupã e tinha sempre muita curiosidade de conhecer. Então, obrigado pelo convite. Ouvindo quem falou antes de mim, parece que eu estou em Bauru, as brigas e as conversas são sempre as mesmas. E foi bom ele ter falado sobre o que ele falou, porque uma luta nossa, que sempre foi e é cada vez mais importante para a área de cultura, é a questão de a gente institucionalizar a questão cultural. É essencial que a gente transforme essas políticas públicas de cultura em leis para garantir a durabilidade e que cada prefeito que entre, ou prefeito de plantão, não extinga com essa política de uma canetada só, né? Então, vou falar um pouquinho, que eu prefiro que a gente transforme essa minha conversa em bate-papo mesmo, e que vocês possam fazer perguntas, não só do que eu falar, mas também sobre editais, PROAC, Lei Rouanet, para a gente poder trocar uma ideia bem legal e que minha presença aqui seja mais proveitosa, tá bom? Bom, política pública de cultura para o município. Até espelhar e a necessidade da política pública do município para a área de cultura, a gente tem esse artigo da Constituição de 88, que é a Constituição Federal, que é o artigo 215, que traça que é o artigo específico que fala de cultura na Constituição. O artigo 215, o Estado garantirá a todos o pleno exercício dos direitos culturais e acesso às fontes da cultura nacional e apoiará e incentivará a valorização e a difusão das manifestações culturais.
quer dizer, a cultura é dever do Estado. O Estado, eu falo então aí de todos os entes federativos, né? Da União, dos Estados e do município. Não é, favor, nem é privilégio desse ou daquele prefeito, desse ou daquela administração, mas é obrigação que os municípios, os estados e a União criem políticas culturais, políticas públicas de cultura. Isso é garantido pela Constituição no seu artigo 215. O Estado protegerá as manifestações das culturas populares, indígenas e afro-brasileiras, e das e de outros grupos participantes do processo civilizatório nacional. Artigo 2º, parágrafo 2º, a lei disporá sobre a fixação de datas comemorativas de alta significação para os diferentes segmentos étnicos nacionais. A lei estabelecerá o Plano Nacional de Cultura de duração plurianual, visando ao desenvolvimento cultural do país e à integração das ações do poder público que conduzam à defesa e valorização do patrimônio cultural brasileiro. 2. Inciso 2. Produção, promoção e difusão de bens culturais. 3. Formação de pessoal qualificado para a gestão de cultura e suas múltiplas dimensões. 4. Democratização do acesso aos bens culturais. E 5. Valorização da diversidade étnica e regional. Então, se vocês prestarem bem atenção nesse artigo 215 da Constituição, ele basicamente já dá um parâmetro e uma linha para como o município deve montar sua política pública, política pública para a cultura. Desse artigo, a gente tira... para a construção da política cultural. Então, se você leu com atenção aquele artigo 215 da Constituição, ali já te dá uma linha de como montar uma política pública para a cultura no município. Uma política cultural que a gente pode chamar de ideal, ela tem que pensar nesses itens: a restauração e conservação do patrimônio cultural. Eu não sei aqui em Tupã se vocês têm algum conselho de defesa do patrimônio. Não. É essencial que a gente pense na preservação dessa memória, tanto de cultura material como cultura imaterial, né? E isso é cada vez mais complicado e complexo para que a cidade consiga criar legislação nesse sentido. Eu vou sempre pegar alguns exemplos de Bauru, para que uma coisa mais próxima de mim fica mais fácil de exemplificar para vocês. Bauru tem um CODEPAC, que é o Conselho de Defesa do Patrimônio Local. O Estado tem um CODEFAT, que também defende a questão de tombamento de imóveis e tal. Essa questão do tombamento de imóveis é uma questão que é bem complicada, e até para os vereadores, até os vereadores presidentes devem saber disso, porque, na verdade, a questão do tombamento de imóvel é uma limitação ao direito de propriedade do cidadão. O cara que tem seu imóvel, apesar de histórico, tombado, ele não pode reformar sem autorização, não pode derrubar, né? Então isso acaba sendo uma limitação a esse direito de propriedade. O que isso causa? A maioria das pessoas é contra esse tombamento, porque isso vai limitar economicamente a sua vida, né? Então hoje a legislação mais moderna nessa área tem que dar algum tipo de vantagem para o proprietário, para que ele jogue junto nesse sentido de poder valorizar o seu imóvel, valorizar a questão cultural e histórica do seu imóvel. E essa legislação, ela garante algumas vantagens no IPTU, né? Conforme a avaliação que é feita rotineiramente de conservação desses imóveis, você tem algumas vantagens no pagamento do IPTU, com descontos, enfim. Mas é essencial que o município se preocupe também com a preservação cultural de sua história arquitetônica, para que a gente consiga pensar no futuro. A questão do passado é essencial. Tom, me falaram, e o André falou, que não tem um conselho de defesa do patrimônio. Eu acho que é legal vocês pensarem também na construção de uma legislação nesse sentido. Uma outra questão que é essencial para que uma política cultural seja adequada e seja moderna é o provimento de infraestrutura indispensável para a manifestação cultural.
A gente precisa de equipamentos culturais para que os artistas se apresentem, para que os grupos diversos de teatro, de folclore, ou que os artesãos apresentem seus trabalhos, que existam espaços para que isso aconteça. Fiquei muito feliz de chegar aqui em Tupã, de ser recebido pelo prefeito, um teatro que está, finalmente, parece, depois de anos e anos, com a possibilidade de ser construído, concluída a obra. É essencial que o município invista nesses espaços e nesses equipamentos culturais. Aqui eu queria lembrar quem é o principal público-alvo de uma política cultural. É o artista? Não, é a população em geral. A Constituição, como a gente viu anteriormente, ela garante que o poder público dê acesso à cultura. Então é a população que é o principal cliente, vamos dizer, de uma secretaria de cultura, de uma diretoria de cultura. Mas uma secretaria de cultura, uma diretoria de cultura produz cultura? Não. Quem produz cultura são os artistas, os produtores culturais e os fazedores de cultura. Para isso, a Secretaria de Cultura, a Diretoria de Cultura, tem que dar essa infraestrutura indispensável para que a produção cultural exista e, no momento seguinte, a gente vê, fomente a formação artística e de recursos humanos para a difusão cultural, para que esses artistas e produtores possam efetivamente produzir cultura e levar cultura para toda a população. A gente sempre fala, em campanhas eleitorais e tal, que vai descentralizar a cultura, que vai levar a cultura para os bairros. E isso hoje, modernamente, já não é mais um conceito muito aceito. Quando a gente fala em levar a cultura, na verdade, a gente está tendo uma visão errada da produção cultural. Hoje, a maioria dos bairros, das populações acêntricas, periféricas, produzem a própria cultura. Então é essencial que a gente mapeie essa produção cultural e incentive e fomente essas atividades culturais também. E, por fim, a criação e a manutenção de um clima de liberdade democrática para tornar possível tudo isso que a gente conversou rapidinho aqui. Isso é essencial para que tudo isso dê certo, a participação de todo mundo. Essa briga que você falou de participação no Conselho é essencial não só para auxiliar e assessorar o Poder Executivo, mas também para cobrar e fiscalizar. Então é essencial que todos tenham conhecimento e a noção da importância de participação em conselhos, em conferências, em debates, em fóruns, para que isso realmente possa andar de uma forma mais adequada. E vocês aí têm a felicidade, fiquei sabendo que estão indo para o segundo edital sem ser recurso da Lei Aldir Blanc, E acredito que seja um privilégio de vocês, porque em Bauru, a primeira ação da prefeita lá local foi cancelar um edital que tinha sido aprovado e estava em fase de contratação em janeiro de desse ano, 2021. Eu queria só dar essa pincelada inicial, colocar aqui essa briga corre em todos os municípios. A participação em conselhos ainda é um aprendizado nosso, é uma construção. É a coisa mais natural do mundo a gente ir numa reunião do conselho e as pessoas começarem a falar dos seus problemas pessoais, do seu grupo, da sua atividade, e acabar virando tipo uma terapia em grupo, quando na verdade a gente tem que aprender a trabalhar esse coletivo, no sentido de que essas atividades, todo esse fomento seja para todos e não especificamente para um ou para outro. Chegamos ao final do nosso programa, que esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante,
se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer. Nós somos a indústria audiovisual do Brasil.